O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Um bom dia a todos. Sejam bem-vindos ao Santuário da Mãe Aparecida, nessa última semana do Advento, preparando o nosso coração para celebrar o Natal do Senhor. Você que está em casa, é como se você estivesse aqui. Como não? Você está conosco. Você celebra também como se você estivesse aqui dentro do santuário. É uma alegria acolher a todos que participam pela Rádio Aparecida, TV Aparecida e o portal A12.com. Temos aí um sacerdote, ele vai se apresentar. Boa tarde a todos e todas. Sou o Padre Jonas Carvalho de Moraes, jesuíta, Companhia de Jesus, paróquia São Luís Gonzaga, em São Paulo. É uma alegria, meus irmãos e irmãs, estamos reunidos para celebrar a graça que vem de Deus. Vamos nos acolher com a salva de palmas a você também que está em casa. Iniciemos a nossa celebração cantando. Está pra chegar, já se cumpre a profecia, e o seu reino então será liberdade e alegria, e as nações enfim recebem salvação a cada dia. Das alturas orvalhem os céus, e das nuvens que chova justiça, que a terra se abra ao amor, e germine o Deus Salvador. Das alturas orvalhem os céus, e das nuvens que chova justiça, que a terra se abra ao amor e germine o Deus Salvador. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Última semana do Advento, vamos preparar os nossos corações, pedindo perdão, e nos preparando para celebrar o Natal. De coração contrito e humilde, assim como o soar desse sino chega aos céus, que chegue também o nosso pedido de perdão. Senhor, que vindes visitar vosso povo na paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E vinde salvar o que estava perdido, tende piedade de nós.
de nós, Senhor, que vindes criar um mundo novo, tende piedade de nós. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Por todas as nossas intenções que estão aqui no altar do Senhor, pelas intenções que estão hoje aqui em cada coração, sabemos daqueles mais íntimos. A você que está em casa, coloque as suas intenções também. Aniversário de ordenação sacerdotal, o padre Márcio Fabre dos Anjos, nosso grande professor de moral, ele mora em São Paulo capital, na Casa das Pesquisas, no Ipiranga, que Deus abençoe. Aniversário natalício do padre Rodrigo José Arnoso Santos, também o nosso padre Rodrigo, grande liturgo, que Deus abençoe, também mora na casa dos professores, na casa das pesquisas, lá no Ipiranga, São Paulo. Pelo aniversário de Maria Dalva Braga. Pelo aniversário de casamento de Érico e Eliette. De Alex Soares, claro, e Lilian Maria Caetano, claro. Por todos os aniversariantes que estão presentes hoje aqui no santuário. Também coloco de forma especial pelo meu aniversário sacerdotal, que será amanhã, dia 22 de dezembro, 21 anos de vida sacerdotal. Agradecer a Deus pelo serviço, pelo ministério, até pedindo perdão por aquilo, às vezes, que não foi de acordo com a vontade de Deus. Ouvi com bondade, ó Deus, as preces do vosso povo, para que, alegrando-nos hoje com a vinda do vosso Filho em nossa carne, alcancemos o prêmio da vida eterna, quando Ele vier na sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Sofonias. Canta de alegria, cidade de Sião. Rejubila, povo de Israel. Alegra-te e exulta de todo o coração, cidade de Jerusalém. O Senhor revogou a sentença contra ti, afastou teus inimigos. O rei de Israel é o Senhor, ele está no meio de ti. Nunca mais temerás o mal. Naquele dia se dirá a Jerusalém: não temas, Sião. Não te deixeis levar pelo desânimo. O Senhor teu Deus está no meio de ti, o valente guerreiro que te salva. Ele exultará de alegria por ti, movido por amor. Exultará por ti entre louvores, como nos dias de festa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Cantai para o Senhor um canto novo, com arte sustentai a louvação. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo.
mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que Ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e a nação que escolheu por sua herança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Por isso o nosso coração se alegra nele, seu santo nome é nossa única esperança. Ó justos, alegrai-vos no Senhor, cantai para o Senhor um canto novo. Aleluia. Nosso Rei orientador, vinde salvar-nos, ó Senhor e nosso Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naqueles dias, Maria partiu para a região montanhosa, dirigindo-se apressadamente a uma cidade da Judéia. Entrou na casa de Zacarias e cumprimentou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança pulou no seu ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Com um grande grito, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como posso merecer que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Logo que a tua saudação chegou aos meus ouvidos, a criança pulou de alegria no meu ventre. Bem-aventurada aquela que acreditou, porque será cumprido o que o Senhor lhe prometeu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos nossos ministros da Eucaristia, leitores, todos os colaboradores do Santuário, da TV, do Portal A12, que alegria estarmos reunidos para celebrar. O sacerdote aqui também, que alegria. E aos irmãos e irmãs amados, devotos da Mãe Aparecida, última semana, foram 4 semanas de advento, e ainda dá tempinho, né, até chegar sábado de manhã, para preparar o nosso coração para um bom Natal, Natal do Senhor. Eu sempre lembro, né? São claro que a gente, cada um tem uma perspectiva, eu tenho as minhas, não posso destonar com a igreja, porque seria errado e loucura, e esteja com uma igreja e você estará no caminho certo. A igreja até pode ter suas falhas, mas a igreja espiritual é essa que habita nessa igreja humana que temos tantas dificuldades. Mas esteja ligado ao Papa, Quem não está ligado ao nosso Papa, como cristão católico, vai destonar. Não vai dar certo, meus irmãos e irmãs. Porque será uma igreja dividida. Né? Jesus já falou, né? O reino de Satanás, ele às vezes é mais unido do que o nosso reino.
aqui, humano, a caminho do reino dos céus. Por isso que Natal é tempo de renovar o coração, pedir perdão, um Natal mais santo, um Natal mais de compartilhar a vida, de celebrar, de agradecer, de pedir perdão, de reconhecer que somos falhos, que precisamos melhorar, e também de ser da caridade, do amor, da partilha, da solidariedade. O Papa Francisco está pedindo muito pela Croácia, que está sofrendo nesse inverno, sendo bombardeada em um inverno. Não vamos entrar aqui nesse campo político mundial, porque vocês não estão aqui mais para ouvir o coração. Ontem na missa meio-dia eu lembrei, vou lembrar hoje de novo, até ontem não teve TV, hoje está tendo. Às vezes a dor que você está sentindo, o desânimo, ou a perda de alguém que você perdeu, o coração às vezes abatido que você está, lembre-se que eu posso dar uma mensagem de fé e esperança e você vai sair feliz. Mas será que vai resolver isso? Porque às vezes queremos isso, né? Ah, o padre devia dar uma esperança para mim. Há uma maior esperança que é viver o Evangelho. E esse dói. Porque o Evangelho nos questiona. E às vezes não queremos. Por isso que Paulo, São Paulo diz, olhe, ajude o próximo, porque isso nos dá até saúde da alma e do corpo. Olha que bonito, né? São Paulo vai dizer que a caridade transforma. Transforma até a nossa depressão, sabia? Comece a ajudar o outro. Comece a amar o outro, a se amar, que cura a sua depressão. Não é mágico, não. É um processo, às vezes até doloroso. Mas a caridade, o bem que você faz, transforma. Aquela pessoa que você ajuda, que você visita. Há tantos idosos jogados aí. Outro dia eu falei, outro dia eu lembrei. Olha, defendemos tantas coisas, mas esquecemos, que defendemos com interesse, até político, e esquecemos. Por isso que a vida, somos contra tudo, somos contra o aborto, mas somos contra também, contra aqueles que estão abortados nos asilos, que são os idosos, que se tornaram um aborto para a família. Eu sei que hoje muitas famílias não têm condição de cuidar, porque não adianta eu pregar uma coisa aqui e a realidade ser dura, difícil para uma pessoa que trabalha o dia todo, cuidar de um idoso que tem que ficar sozinho, não tem dinheiro para pagar um acompanhante. Porque hoje sabemos que as leis trabalhistas exigem que você dê descanso para aquela pessoa que acompanha o idoso, que tenha outro para... É difícil, é caro, e às vezes não tem condição. Mas não jogue, não abandone o seu pai, a sua mãe, a sua avó, o seu tio, do jeito que estão abandonados em muitos asilos. Quantos idosos chegam ali, sofrem esperando a visita de um filho, a visita de um filho que abandonou e nunca mais apareceu. Quem sou eu para julgar? Mas Deus vai ter que prestar conta para Deus. Pode pedir perdão, mas Deus vai exigir. São muitos abortos da vida que estão jogados aí no dia a dia da vida. Isso é Natal, meus irmãos e irmãs. É mudança, é transformação, transformar o coração. Por isso que a primeira leitura, belíssima, né? Fala da promessa e diz: olha, Jerusalém, Jerusalém ali como modelo da cidade de Deus, modelo da esposa de Deus. A Jerusalém desejada por muitos. É assim, meus irmãos e irmãs, Deus queria que a capital Jerusalém fosse a capital dos humildes, da acolhida dos povos, e não da arrogância. Nós somos o povo de Deus, somos melhores do que os outros. Não, não é isso não. Por isso que ela é chamada, né, a flor de Sião, assim como é Maria chamada também a Nova Jerusalém, ou a cidade eterna, a Nova Jerusalém. Por isso que ela se torna essa Jerusalém, ela se torna agora a celeste, porque as nossas Jerusaléns do dia a dia humana, como é difícil. Isso eu não estou falando da cidade de Jerusalém hoje, não confunda, para não entrar em outro âmbito também político, religioso, que não tem nada a ver, mas aquele da palavra, do desejo de Deus,
que Deus quis manifestar, ela não ficaria desamparada, porque Deus enviaria o seu filho. Mas sabemos que Jesus não nasceu em Jerusalém, mas mesmo assim Deus tem misericórdia. Ela nasceu em Belém, Jesus nasceu em Belém, que outra crítica também. Belém chamada pelos profetas da antiguidade como a simples e humilde, a pobre, a cidade do pão, que seria lembrada, porque dela nasceria o Salvador, essa cidade de Belém. Mas quando teve o recenseamento, que ficou a cidade inchada de tanta gente, ela não se tornou hospitaleira, porque o casal, né, Maria já em dores de parto, estava lá, e foi acontecer o quê? Não teve lugar nem, em nenhuma hospedaria, não foi assim? Foram para uma manjedoura, para um lugar onde os animais pastavam e comiam. Está vendo? Faltou o quê? A hospitalidade, né? Como diz a nossa família, né? Nossos avós diziam, olha, na casa de avó e de mãe, se come não um, come 10, né? Tem comida para 10, para 20, não é assim? E rende. Por isso que a nossa hospitalidade tem que ser assim, tem que ser para mais, confiar no Senhor. Eu sempre lembro, eu lembrava para minha mãe que já está no céu, agradecer pelo meu sacerdócio, agradecer a vida dela também, que já está na casa do Pai, intercedendo. Lembrar, não chore miséria. Há muita gente que chora miséria, principalmente rico, que tem. Não chore miséria, porque quem chora miséria, chama a miséria para si. Por mais que a vida é difícil, o dinheiro não dá, mas agradeça a Deus e se organize. Você sente comer simples e humilde? Não é, não é desonrar, ao contrário. Está vendo? E Jerusalém, né? Deus lembrou de ti, a esposa. E aí o Evangelho, meus irmãos e irmãs, esse Evangelho maravilhoso. Pois que nós cristãos católicos, o que falta na gente é ouvir a palavra com o ouvido e o corá. Porque quando a gente olha para aquela imagem de Nossa Senhora Aparecida, não é uma imagem de idolatria. Coloca isso, você católico, não deixe que ninguém fale essa besteira para você, você não é idólatra. Isso para mim já não é, isso aí já não existe nem mais, essa conversa. A imagem é uma lembrança de alguém que foi tão querido. E para mim pessoalmente, porque os estudiosos falam dessa imagem da Conceição, mas essa imagem da Conceição é como eu lembro dessa visita de Maria Isabel, quando Maria canta o Cântico Magnífica, de mãos postas, com a imagem com um sorriso, aquele pano diz que não é, ela não está grávida, mas para mim é como se ela estivesse grávida, é a minha concepção pessoal. Essa imagem de Nossa Senhora é como se fosse aquela que Maria foi visitar Isabel. Isabel vai dizer, não sou digna de receber em minha casa a mãe do meu? Não estou falando de imagem, estou falando da mãe de Jesus. Aí é uma foto para lembrar. Está vendo? Não sou digno de receber em minha casa a mãe do meu Senhor. Como eu vou falar mal de Nossa Senhora? Ninguém precisa aceitar as nossas devoções, porque cada um tem a sua, tem o seu jeito de celebrar, de viver a sua fé. A gente respeita cada um, como devemos também mostrar o nosso respeito, e ser que nos respeite também. Esse belíssimo, essa belíssima visita entre o Antigo Testamento e o Novo, Isabel representando a Antiga Lei, Maria a Nova Aliança, a Mãe do Redentor, do Salvador. Isabel exclama, né, ouvir a voz de Maria, está vendo meus irmãos e irmãs? É preciso que a gente ouça no dia a dia a voz de Maria, porque está repleta do Espírito Santo de Deus. Olha que maravilha, né? Do Espírito Santo de Deus. Quando Isabel ouviu a voz de Maria, uma menina, 16 anos, simples e humilde, assim como Moisés, num acampamento, recebeu o Espírito Santo, o Espírito de Deus, e pôde partilhar, aquela menina também, repete, né? Porque lá, a primeira Páscoa, não é? De Moisés, a travessia do Mar Vermelho, agora ali, começa também a nova Páscoa, o novo reinado,
a nova vida que vem de Deus. Deus não esqueceu do seu povo, olha que bonito, né? Então Maria ali se torna a nova Moisés, que partiu o Espírito com Isabel, trazendo a lei, agora a lei máxima, não mais na tábua, mas Deus enviou o seu próprio filho, nascido na carne, menos no pecado. Deus visitou o seu povo. É o Deus maravilhoso, o Deus da misericórdia, o Deus que não esqueceu. Por isso que nós deveríamos ser mais alegres como cristãos e dar mais testemunho, porque nós estamos sendo uma vergonha para o mundo, os cristãos. Essa guerra de Ucrânia e Rússia, são todos católicos, seja ortodoxos, católico de um lado, ortodoxo de outro, ortodoxo católico de um lado, é uma vergonha. E não conseguir uma paz em nome do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque se a igreja ortodoxa não tem imagem, mas tem os belíssimos ícones de Nossa Senhora, de todos os santos. Eu tenho até medo de falar isso aqui, porque depois vai chover de telefone aí, e até ser, eu sei, né, de olha, tira o padre Cláudio da televisão. Mas é preciso falar, claro, com muita cautela, para não julgar ninguém, não quero julgar nenhum lado nem outro, mas eu quero dizer que o Evangelho tem que nos dar força. Eu lembro, eu sempre já lembrei aqui, de um grande homem, Mahatma Gandhi, o grande líder da Índia, né? Ele dizia, olha, vocês cristãos, vocês têm para eles, Jesus era um profeta, um grande profeta, né? Vocês têm um grande profeta, um grande livro, olha, ele chamava o grande livro, o Evangelho, gente, é maravilhoso, é o livro do perdão, o livro da graça, da misericórdia. O Evangelho não é livro de condenação não, ao contrário, é livro de força para a gente mudar de vida. Mas ele dizia, mas vocês são tão tristes, está vendo? Não deve ser triste um coração que ama a Cristo, não é? Que ama a Deus. Vamos, que já estourou a hora. Depois não vai dar certo. Que Deus abençoe, desejo um Feliz Natal, e vamos a Belém, a casa do pão, porque lá vamos viver, e que sejamos também, que façamos ao contrário daquela cidade, por mais mesmo que sendo pobre e humilde, sejamos hospitaleiros. A primeira hospitalidade comece a amar você mesmo, não com narcisismo, com amor e perdão, e ame aqueles que estão mais próximos de você, mas lembre-se de tantos que estão jogados nas ruas das capitais, nas ruas, lembre-se deles, os moradores de rua, mesmo aqueles que estão na Cracolândia, muitos ali fazem que eles fiquem errados, mas lembre-se que há muitos ali que são vítimas da opressão, vítimas do poder e da ganância, e já não tem mais vida, vive igual o zumbi. Então, que seja um Natal que possamos também refletir sobre essas tragédias da vida e da humanidade. E colocando tudo isso, a esperança. Vale a pena celebrar o Natal. E Natal não é Papai Noel. Natal é o presépio. É Jesus Cristo. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. As nossas preces, ouvimos a palavra, meditamos, vamos agora fazer acontecer em preces essa nossa vida. A nossa resposta será: enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor, todos. Enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor. Demos graças a Deus Pai Onipotente, e elevemos confiantes nossos pedidos a Ele, clamando: enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor. Livrai-nos do pecado e da autossuficiência, que não nos deixam reconhecer vosso amor redentor. Enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor. Mostrai aos mais abandonados e excluídos vossa clemência e vossa bondade infinitas. Enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor.
Fazei-nos praticantes intrépidos de vossa bondade e de vossa justiça. Enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor. Despertai-nos sempre para a humildade, acolhimento e sinceridade entre nós. Enviai-nos, Senhor, vosso Filho Redentor. Ó Pai Santo, grande é vossa misericórdia. Conservai-nos, pois, no caminho de vossos desígnios e sempre unidos ao vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Trazendo o pão e o vinho, vamos trazer a nossa vida para o altar do Senhor. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude nessa obra de evangelização. Você que está no santuário, faça sua oferta material nos cofres espalhados pelo santuário. Um pouco com Deus é muito e um muito sem Deus é nada. Cantemos. As nossas mãos se abrem, mesmo na luta e na dor, e trazem pão e vinho para esperar o Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu a terra e fez pousada em Belém. As nossas mãos se elevam para, num gesto de amor, retribuir a vida que vem das mãos do Senhor. Deus ama os pobres e se fez pobre também. Desceu a terra e fez pousada em Belém. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito do Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, com bondade esses dons que destes à vossa Igreja, para que vos fossem oferecidos, que o vosso poder os transforme no sacramento da nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nós os louvamos e bendizemos e glorificamos pelo mistério da Virgem Maria, Mãe de Deus. Do antigo adversário nos veio a desgraça, mas do seio virginal da filha de Sião germinou aquele que nos alimenta com o pão do céu e garante para todo o gênero humano a salvação e a paz. Em Maria é nos dada de novo a graça que por Eva tínhamos perdido. Em Maria, mãe de todos os seres humanos, a maternidade livre do pecado e da morte se abre para uma nova vida. Se grande era a nossa culpa, bem maior se apresenta a divina misericórdia em Jesus Cristo, nosso Salvador. Por isso, enquanto esperamos sua chegada, unidos aos anjos e a todos os santos, cheios de esperança e alegria, nós os louvamos cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Santo, Santo, Santo Senhor, nosso Deus, Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória.
Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Hosana nas alturas. Santo, santo, santo Senhor. Santo, santo, santo Senhor. Nosso Deus. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade, santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna, para que então se torne nova aliança, por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornamos dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição. Nossos amigos, parentes falecidos, vítimas de violências, de guerras, e todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Depois dessa pregação, de unir tanta coisa para o mesmo dia, que o Pai Nosso nos ajude a recolher tudo isso, pedindo perdão e pedindo o pão. Elevemos nossas mãos para o alto. Pai Nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos todos os perigos, enquanto vivendo em esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Seu reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Servir e sorrir, visitei com meu Deus, fui irmã, Mãe do Senhor, nossa Mãe, nós queremos contigo aprender, desapego, bondade, teu sim, e acolher o teu filho que diz, oremos. Ó Deus, que a participação nesses divinos mistérios guarde sempre o vosso povo, para que, devotando-se ao vosso serviço, receba a plenitude da salvação. O Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para a imagem de Nossa Senhora, vamos consagrar nossa vida.
ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consago-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consago-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consago-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai meu celestial cooperador e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Mãe Aparecida, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Feliz Natal, um bom dia, uma boa tarde. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus, Imaculada Maria do povo, mãe dos aflitos que estão junto à cruz.